No vídeo de hoje eu trouxe mais um gadget do surf aí, que promete recuperar a nossa roupa de borracha rasgada. Será que funciona? Pois é, então vamos testar juntos e colocar à prova para ver se realmente funciona. Bom, então vamos lá, vou abrir aqui o produto. O produto é esse aqui, o Wet Repair. Ó, eu recebi um kit bem legal aqui com alguns para eu testar. Quando você compra o kit, vem esse kitzinho aqui, ó, essa caixinha, que dentro dela vem um kit de neoprene, que é o que você vai usar para fazer os reparos, a cola, né, que é o que vai fazer a mágica acontecer, e essa tesourinha aqui bem maneira, ó. Ah, nunca tinha visto uma tesourinha dessa, vou até abrir aqui, que é para você fazer o corte no neoprene. Vamos testar aqui, né? Vamos testar essa tesourinha aqui. Moleque, curti demais. Tudo isso vem dentro desse kit, tá? Pra você fazer o seu reparo da maneira mais correta, mais certinho, não ficar aquela coisa grotesca. Bom, e pra testar esse produto, eu tô aqui com uma roupa minha aqui. Quem acompanha o canal aqui há bastante tempo já viu eu surfando muito com essa roupa de borracha. E ela já tá comigo há bastante tempo, a gente já fez alguns reparos nela. E ela durou por vários invernos. E hoje a gente vai testar o Wet Repair em alguns cortes que a gente tem nela aqui, ó. Por exemplo, esse corte aqui na perna, esse outro corte, tem um corte aqui também na barriga, que é uma borracha de outra espessura. Então nós vamos reparar todos esses pontos, né, esses pequenos rasgos com a nossa Wet Repair e vamos ver como que vai ficar esses reparos, se realmente vai funcionar e mostrar tudo pra vocês, todo esse processo. Bom, vamos lá, primeiro passo, né, que a gente precisa fazer antes de começar a reparar nossa roupa é inverter ela, né, virar ela do avesso, porque a gente vai fazer o reparo de dentro para fora, para que não fique aquelas, né, aquelas marcas de reparo expostas na nossa roupa de borracha. Ela não vai dar nem para perceber que foi feito um reparo ali. Pronto, roupa toda invertida. Aqui estamos, aqui tá os nossos cortes, ó. Corte na perna, tem um corte aqui também na borracha mais grossa pra gente testar. Eu acabei de identificar também uma falha aqui na parte do pescoço, na costura aqui. Acontece bastante isso. Então ele também vai ser reparado. Então vamos começar lembrando que é importantíssimo que sua roupa esteja extremamente seca. Mas para deixar sua roupa seca é importante que você não deixe secando no sol. Então sempre que você for deixar sua roupa secando, deixar ela secando na sombra. Bom, então eu vou iniciar fazendo reparo nesses cortes da perna, ó. Tá vendo? A gente tem dois cortes aqui, um mais retinho, um corte mais deformado, e a gente vai fazer o reparo nele. Pra gente fazer esse reparo, essa tesourinha aqui, ela serve tanto pra gente cortar o neoprene que vem no kit, né? Quanto pra gente tirar deformidades que tenham ficado quando esse corte aconteceu. Então a gente tira os pelinhos que ficarem, deixar mais limpo esse corte para que o reparo, né, a cola tenha mais aderência. Vamos ver esse aqui da gola, ó. Da gola, como mexeu na costura, então tem fio, tem costura. Então com a tesourinha eu vou dar uma limpada nesse corte. Bom, acho que tá bom. Vamos deixar a tesourinha aqui de lado por enquanto, que a gente não vai usar ela. Então agora a gente vai começar a colar as partes. Para isso eu vou pegar um papel aqui, vou colocar debaixo. Lembrando que essa cola é uma cola de contato. Então não adianta a gente passar a cola e já conectar uma parte na outra. A gente tem que passar a cola, esperar um tempo e depois a gente conecta. Já coloquei um papel aqui de fundo. Como que eu vou fazer? Eu vou aplicar a cola com o auxílio do palitinho que vem aqui no kit. Eu vou aplicar essa cola com bastante cuidado em toda a borda, dos dois lados. E vou manter segurando fora assim por 1 minuto e meio, uns 2 minutos. E só depois desse tempo eu vou conectar as partes. Então vamos lá, pegar nossa cola aqui. Meu primeiro contato com essa cola. Ó, uma cola bem, bem petróleo mesmo. Bem escura, bem cheiro de cola. Então eu vou começar a fazer essa aplicação. Vou com bastante cuidado, vou dar uma gotinha aqui. E vou vir com o palito ajeitando, espalhando na borda do corte, entendeu? A ideia é que fique o menos grotesco possível. Claro que eu tô fazendo e gravando é mais difícil, mas eu tô tomando bastante cuidado para ficar bem certinho. Aqui é um processo que tem que ter bastante paciência, bastante calma, porque se você fizer de qualquer jeito, vai ficar uma porcaria. Ó, apliquei bem de um lado, vou aplicar do outro agora legal também. Sempre tomando cuidado para não juntar os lados, tá? Quase que eu soltei aqui, juntei os lados já e virou meleca. Agora então vou esperar 1 minuto e meio segurando aqui e aí depois eu vou juntar essas partes, tá bom?
Bom, 1 minuto e meio, 2 minutos se passaram, vou juntar as partes agora e vamos ver, né, se vai colar de verdade. Juntar aqui, aqui todas as pontinhas, ó, com a unha, a gente pode vir apertando bem. Ó, já deu pra reparar que ficou bem colado uma parte na outra, mas eu não vou puxar ainda, fazer um teste de resistência, porque a gente quer esperar secar bem, né, tal, então vamos esperar um pouco. Apesar de que, desse corte aqui, eu vou fazer um reparo por trás aqui, né, um outro, vou colocar um neoprene, e nesse outro aqui, desse lado, eu já vou testar ele sem o neoprene, só pra ver a resistência da cola mesmo. Então vamos fazer esse outro agora, colocar nosso, né, nosso papel aqui pra... por trás, ó lá, o papel já ficou ali por trás para não fazer tanta meleca, pegar nossa cola e iniciar a aplicação. Galera, sempre com muito cuidado, com muito, muito de boinha para não fazer meleca, mano. Vamos esperar então mais um tempinho para então a gente unir essas duas partes. Bom, vamos lá então, juntar as partes, né, com bastante cuidado. Moleque, bizarro como o bagulho ficou perfeito, mano, nem parece que tem nada. Ó isso, eu já tô puxando, ó, acabei de colar. Ó a resistência, acabei de colar, mano, ó. O bagulho não solta, irmão. Vou fazer agora o mesmo procedimento aqui, né, nessa parte, ó, tá vendo aqui, ó, meu dedo passando, ó. E essa borracha aqui é uma borracha mais grossa, tá? Aqui a gente tem uma borracha mais grossa do que a linha que a gente reparou. Então é legal a gente testar nas duas, né? Bora aplicar nossa cola então, vamos lá. E agora por último, fazer essa parte da costura, né? Que a gente limpou aqui, colocar... Cadê o papelzinho? Colocar o papelzinho aqui na parte da costura. Espera 1 minuto e meio. Então bora unir as partes aqui, ó, sempre com a unha aqui forçando bem, né, ó. Aqui também você pode manter pressionado, tipo, por 1 minuto, que também vai ajudar a cola a ficar ainda mais firme. Então vou segurar mais um tempinho aqui. Ó lá, pronto, moleque, mais uma parte que não dá nem pra reparar, né, que tinha um dano ali. Mas aqui, nessa parte, a gente vai vir com o neoprene que veio pra gente, a gente vai fazer... um reforço nessa área, né? Porque é a área do pescoço e tal. E a gente vai fazer um reforço com bastante cuidado para que não fique um volume no nosso pescoço e não atrapalhe na hora que a gente estiver pegando onda. Então agora eu vou pegar, né, o neoprene com a nossa tesourinha aqui e vou ver a parte que eu vou fazer esse reparo, mais ou menos, tá? Então é mais ou menos desse tamanho. Vou cortar aqui com a tesourinha. Nossa, que tesourinha boa, mano. Só pela tesoura já valeu o kit. Vou fazer redondinho pra ficar bonito, ó. Ó, arredondei todas as pontas. Acho que é interessante também pra não ficar pontinha, né? Que as pontinhas são mais propícias a levantar. E aí eu vou fazer a instalação desse neoprene aqui, ó, né? Que aqui foi onde a gente fez o reparo. Eu vou fazer essa instalação aqui, pegando nessa parte de borracha, mas também pegando na parte de tecido, né? Pra gente ver como vai ser a aderência dos dois lados. Então eu vou fazer essa marcação aqui só pra eu saber... aonde que eu vou passar a cola, né? Pra gente não passar cola a mais, não ficar um negócio feio. E agora eu vou fazer a aplicação da cola tanto no neoprene, aqui no meu pedacinho de neoprene, quanto na roupa de borracha. O mais bonitinho possível, sem muito excesso, né? Não precisa ter tá com aquele excessão pra cola funcionar. A cola funciona bem. Pronto, já passei na roupa de borracha, agora eu vou passar aqui na borrachinha. E uma dica é você fazer isso em uma área externa, tá, da sua casa. Porque que nem a gente tá gravando aqui no estúdio e tal, e o cheiro da cola é bem forte, né? A garganta tá até pegando um pouco, eu tô com uma garrafinha d'água aqui do lado, mas não é o ideal, tá? Então fica a dica aí também. Então vamos passar aqui a cola também, né, na borrachinha toda que a gente cortou. Lembrando que ela tem dois lados, um lado é o tecido, outro lado é a borracha. Eu tô passando a cola na área da borracha, tá? Com bastante cuidado pra ficar bem bonitinho. Bom, ó lá, passei a cola dos dois lados, né, ó. Tomei bastante cuidado pra pegar na borda inteira, deixar bem bonitinho aqui a passagem, tanto na roupa, quanto aqui no nosso pedaço de neoprene. E agora vamos esperar mais uns minutinhos para a cola secar e depois a gente colar. Para essa cola funcionar, ela tem que secar por um tempo, então
tenha paciência, 2 minutinhos ali, ela já seca, seca bem rápido, e aí a gente já pode colar. Bom, uns minutinhos se passaram, a cola tá seca, ó, posso até pegar aqui agora, posso bater, a cola tá seca, e eu vou colocar aqui, vou colar certinho, ó, vou tentar alinhar mais, o mais bonitinho possível aqui, e vou colando. Boa. Ó como ele adere bem, velho. Pronto, colamos, ó o nosso reparo aí já no jeito, mas aqui tem o pulo do gato que eu vou ensinar pra vocês agora, que é pra deixar esse reparo ainda melhor, que você nem vai sentir a presença dele aqui na sua roupa de borracha. O que eu vou fazer? Eu vou aplicar o Wet Repair na borda inteira desse reparo, bem pouquinho, com bastante cuidado com o nosso palitinho, né? Sempre usando o nosso palitinho, vou aplicar na borda inteira. E depois eu vou fazer essa borda meio que sumir, que eu vou apertar aqui com o dedo e essa borda vai desaparecendo, o nosso reparo vai ficar perfeito. Bom, agora vamos esperar mais alguns minutos para eu finalizar aqui esse reparo. Bom, 2 minutinhos se passaram e agora eu vou ensinar o pulo do gato, que é pra deixar esse reparo perfeitinho, ó. Como a gente passou em volta de tudo, a gente vai vir com a unha aqui, ó, apertando, dando um acabamento final pra não ficar essa borda alta levantada, ó. Com a unha, a gente vem dando um acabamento final aqui e deixando bem bonitinho, bem acabado. Então, ó, vem com a unha aqui, ó, tum, tum, é até bom que minha unha tá grande. Olha como vai ficando perfeito, olha a diferença desse lado para esse lado, que tá esse degrauzão aqui, ó, né? Então a gente vai tirar esse degrau, vai ficar perfeito, cara. Quanto mais paciência a gente tiver durante todo o processo, melhor fica o nosso reparo. Então, cara, não tenha pressa, é uma terapia. Vai colando com a unha, aqui já tá ótimo, cara. Galera, terminei aqui o reparo do pescoço e, cara, eu fiquei abismado como ficou perfeito isso aqui, cara. Porque com essa dica de você abaixar as bordas, o reparo fica muito perfeito, cara. E eu vou fazer isso nos outros aqui também, né? Em pelo menos mais um desses reparos. Apesar de que, olha isso, eu posso esticar o quanto for isso aqui que não solta, velho. Então, realmente, o Wet Repair é muito eficaz. Nossa, cara, ó. Olha isso aqui, ó. Tem um reparo aqui no meio, dá pra ver? E agora nesses de baixo, eu vou fazer só em um deles, pra que a gente tenha um comparativo de como ficou um com o neoprene, né, que eles enviam, e o outro sem. Então eu vou fazer o mesmo procedimento. Vou cortar aqui um pedacinho. Bom, finalizado então aqui o reparo, né? Lembrando que eu fiz um do lado do outro, né? Que a gente tinha 2 cortes. Um, eu só passei a cola e a gente já pode ver que ficou extremamente resistente. E aqui eu fiz o reparo completo, né? Colocando um pedaço de neoprene que já vem no nosso kit. Fazendo o reparo, ó. Pode ver que o neoprene estica junto, ó. E ele não descola, não solta de jeito nenhum. Aqui o mesmo reparo, só com Wet Repair, sem colocar um neoprene por cima também. E aqui na gola, né, esse reparo pegando tanto a parte do tecido quanto a parte da borracha. E também ficou extremamente resistente. Mano, é bizarro isso aqui, velho. Me surpreendeu demais esse produto. Ele realmente resolve o problema. Cara, levando em consideração que uma roupa de borracha é extremamente cara, né? É, chega ali a R$2.000, R$2.500, dependendo da roupa de borracha. E esse kit, ele não chega a R$100.
E além do mais, você pode reparar várias roupas de borracha, porque o kit vem com cola e também neoprene de sobra pra você tá fazendo o reparo. Então vale muito a pena. Inclusive, cara, eu vejo aí uma possibilidade de mercado, né? De repente você começar a reparar as roupas de borracha dos seus amigos, você que tem mais paciência, a galera não tem muito mais paciência. Com um kit desse você repara várias roupas de borracha e pode até tirar uma graninha extra. Obrigado a galera da Wet Repair por me enviar esse kit, eu fiquei extremamente contente com o resultado, eu indico, super aprovado. E cara, fica muito colado, é bizarro mesmo como dá certo, como funciona, como fica extremamente vedado. Eu vou virar ela pra gente ver, né, o resultado na parte da frente. Bom, vamos lá, aqui na perna a gente tinha os dois reparos, né, aqui é o reparo que eu fiz só com a cola, sem um outro neoprene, tá? Eu vou esticar aqui, ó, pra vocês verem, ó. Extremamente fechado, vedado certinho. Eu posso vir aqui, de repente, se ficar alguma falha, eu poderia vir por cima aqui e dar só uma retocadinha, né, com o meu palitinho e pôr um pouquinho de wet repair. E na parte que a gente fez o enxerto aqui, né, que a gente colocou uma segunda peça, deu pra reparar olhando por fora, né, que tem um volume por conta do nosso reforço aqui que a gente colocou por dentro, né, ó, tá aqui o reforço por dentro. Mas não é nada muito expressivo e também acho que a hora que ela for no corpo ela vai desenhar melhor, vai ficar melhor ainda. Vamos aqui pro do pescoço, ó, que tá aqui, ó, nessa área, se a gente virar, tá totalmente vedado, tranquilo, ó, a gente pode puxar no sentido contrário. Ó, daqui também dá pra ver de leve um volume, mas aqui tá bem tranquilo, em contato com o pescoço vai ser praticamente imperceptível, até porque já tem uma costura aqui, e acho que isso aqui, né, esse tecidinho vai incomodar muito menos do que a costura. E essa roupa de borracha é uma roupa de borracha já bem velha, a gente poderia fazer vários reparos nela, mas eu não quero que o vídeo seja tão longo. A ideia era só testar, né, a eficiência desse produto, e cara, tá testado, tá aprovado, vale muito a pena. O link do produto tá aí na descrição, obrigado a galera da Wet Repair por me enviar esse kit, gostei demais, super aprovado. Então se você tem uma roupa de borracha rasgada, eu recomendo Wet Repair. Obrigado por assistir esse vídeo até aqui, tamo junto, aloha, boas ondas, não esquece de deixar aquele aéreo no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva já.